A Organização Mundial da Saúde afirma que o Brasil ainda não chegou ao pico da pandemia da Covid-19. Vamos ver na reportagem de Natália Trotte. O Brasil está entre os países da América Central e do Sul, que tem registrado os maiores aumentos diários de casos da Covid-19, com transmissão ainda fora de controle, de acordo com a Organização Mundial da Saúde. O fisioterapeuta respiratório Alexandre Justiniano explica que o pico do contágio ainda não chegou no país. Nós não chegamos ainda na elevação total do pico. Nós não chegamos ao pico da pandemia, né? Por isso é que às vezes algumas pessoas fazem algumas perspectivas e acabam errando. Na verdade, nós teremos certeza que chegamos ao pico quando? Quando os casos começarem efetivamente a decrescer. Então, o que nós estamos observando é que nós estamos tendo uma curva ascendente. Então, cada vez mais, nós temos o número de contágio, pessoas contaminadas e também, infelizmente, o aumento do número de mortalidade. Segundo o especialista, não há previsão de quando será o pico de contágio no Brasil. Nós poderemos observar que efetivamente chegamos ao pico quando essas mortalidades e também o número de contágio começar a ter uma curva descendente. Ele também explica que as medidas de segurança devem ser mantidas mesmo quando a curva de contágio for decrescente. Então, o uso de máscara, lavagem das mãos e o uso de álcool gel, quando não for possível lavar as mãos, devem ser mantidas ainda por muito tempo. É muito importante para a população que elas sigam todas as orientações que as comunidades da área de saúde estão orientando. Natália Trotte, para a Rede Vida de Televisão.